Sua mãe, ela te deu a vida duas vezes. A primeira quando você nasceu. E a segunda agora, quando doou o rim dela pra te salvar. Exatamente isso que você ouviu. A mãe que você não suporta te doou um rim. Não tem doador anônimo nenhum. Foi a sua mãe quem te salvou. In the brightness of day, I like the dark, and I think to myself, what a wonderful world.